Olá, amores, tudo bom? Então hoje temos vídeo maquiando modelo aqui no canal. Esses vídeos, eles entram intercalados com os vídeos de aula gratuita aqui do canal, tá? Então, pra quem gosta de vídeos mais rápidos, mais dinâmicos, maquiando modelo, pode sempre acompanhar esses vídeos aqui. E hoje a proposta é maquiagem profissional só com baratinhos. Bom, gente, tem muitas pessoas que me perguntam sobre usar produtos baratinhos em clientes, se eu indico, se eu não indico, e eu sempre respondo a mesma coisa. Quem tem que decidir se vai usar produtos baratos ou caros nas suas clientes é você. Vai depender da sua condição financeira, se você pode investir ou não, né? Todo mundo tem um começo e a minha ideia aqui é mostrar para vocês produtos bons e baratos, né? Então, sim, os produtos que eu vou usar hoje são produtos que eu considero de boa qualidade, tá? E eu vou focar na Ruby Rose e na Dalla, que são marcas que eu gosto bastante. E a maquiagem ficou linda, maravilhosa, super delicada. Então, eu espero muito que vocês gostem e comentem aqui embaixo se vocês querem que eu traga outras marcas, teste outras marcas ou faça outras técnicas também, tá ok? Então é isso, vamos lá! Então eu vou começar fazendo a limpeza da pele com a água micelar da Ruby Rose. Eu vou limpar todo o rosto dela, tirar todo o resíduo de oleosidade, né, algum resquício de sujeira. É muito importante fazer essa limpeza do rosto antes de começar a maquiagem. E a proposta hoje, como vocês sabem, é produtos baratinhos, tá? Então, os produtos que eu tiver, preferencialmente da Ruby Rose, eu vou estar usando nessa maquiagem, tá? E os que eu não tiver, eu vou pulando, até porque muitas vezes eu não vou ver necessidade de aplicação, tá? Na sequência, eu apliquei, então, a bruma da Ruby e vou fazer a hidratação com esse sérum da Ruby Rose. Ela tem uma pele bem bonita, é uma pele jovem, né? Não é uma pele que tem acne ou muitos cravos, ela tem uma pele normal. Então, não precisou a aplicação do primer nessa pele. E eu já fui, então, pra base. Essa é a base nova da Ruby Rose, uma base que eu tô gostando muito, muito, muito. Ela é um moussezinho, assim. O aspecto na pele que ela deixa é incrível, gente. E eu fui aplicando e vi que aquele tom tava ficando meio escuro. Então eu já fiz a mistura na própria pele dela com o tonzinho mais claro da base, tá? Eu fui misturando os dois tons na própria pele. Aí eu peguei a camuflagem da Dalla, e essa camuflagem é uma super dica pra vocês que querem uma camuflagem boa, baratinha, tá? Só que eu diluí ela com o diluidor da Luisance. Então tudo é produto baratinho que vale a pena, que é bom. E aí os contornos eu tô fazendo com a paletinha da Ruby Rose. E eu utilizei esse tom aí mais quente, mais puxado pro laranja, pra harmonizar com a pele dela, que ela tava com a pele mais bronzeada. Aí vou fazer a selagem abaixo dos olhos com o pó translúcido da Ruby Rose. E eu vou aplicando, dando batidinhas com a esponjinha para selar bem toda a região. E aplico esse pó em toda a região central do rosto. Como ele é um pó branquinho, ele já clareia mais a região. Então é importante você vir depois com o pó comum e tirar todo o excesso dele, tá? Eu selo todo o restante da pele com o pozinho da Ruby, daquela paletinha. E ó, na região ali que ficou mais branquinho, eu dou esse acabamento com bastante pó. Então pra quem tem esse medo aí, ai, de ficar claro demais, vocês podem sempre dar esse acabamentozinho com o pó compacto do tom da pele. Iluminador eu utilizei dessa paleta incrível, que eu amo, é um dos que eu mais gosto da Ruby Rose. E a pastinha de sobrancelha é da Ruby também, gente, essa pastinha eu tô apaixonada nela. Ela é super, super intensa, é muito boa, a fixação dela é ótima. Eu fui tirando o excesso na minha mão e depois foi bem difícil de tirar o excesso com o lencinho umedecido. Então é uma super dica pra vocês aí essa pastinha, tá? Aí eu vou utilizar agora a paletinha Casuali da Ruby Rose, que é uma paleta nova, e essas sombras são hiperpigmentadas, tá? Eu gosto muito das sombras da Ruby Rose e eu deixo aqui essa dica pra vocês, gente. O objetivo desse vídeo é mostrar produtos bons e baratinhos, tá? Claro que, como eu já falei no início, se você quiser utilizar eles profissionalmente, você que vai decidir isso. Mas, de fato, são produtos bons, produtos que dão efeito, né? Que fazem efeito. Então, olha só a intensidade dessas sombras, como elas são boas, né? E fica de dica também para quem quer comprar produtos para treinar a maquiagem, que a gente gasta bastante produto. Então, esses baratinhos, vocês vão ter ali a intensidade do produto, vai ficar bem pigmentado, vai dar um aspecto bonito, né? Então, é muito bom colocar aqui para vocês esses produtos que valem a pena vocês investirem, por mais que sejam baratinhos, né? Então, eu fiz ali
todo o degradê de sombras da minha técnica e eu utilizei um batom líquido mate para fazer a base do meu esfumado inferior. E essa dica é muito legal para vocês, porque aí você tem intensidade na sombra inferior também, tá? Eu tô trabalhando com um esfumado opaco, mais arredondado, com degradê ali de cores. Então eu fiz essa técnica que eu acho que ficaria muito bonita pro olho dela mesmo. Então fui aplicando ali e deixei o contorno do olho mais definido. Apliquei o lápis preto da Ruby Rose dentro da linha d'água. Esse é um lápis ótimo, ele é super pigmentado. Eu acho incrível esse lápis. E eu deixei ele mais delicado. Não quis deixar essa região abaixo dos olhos muito intensa, muito preta. Porque como ela também é bem jovem, né? Eu não quis pesar na maquiagem. É uma maquiagem que vocês vão poder aplicar em clientes, que vai ficar super usável, elas vão gostar muito. Principalmente para meninas mais jovens, assim, que você não, né, não quer fazer uma maquiagem em si muito pesada, né? Porque senão pesa mesmo. Aí eu coloquei um glitterzinho dessa paleta da Ruby no cantinho interno do olho. Olha como ficou bonito, gente. Ela amou esse detalhe depois. Então, eu gosto muito de fazer detalhezinhos com brilhos, assim. Essa paleta de pigmento, de glitter prensado da Ruby Rose é ótima, tá? Todas as cores eu apliquei direto. Eu nem apliquei fixador pra aplicar o glitter ali. Então, é realmente boa. Aí, eu peguei o delineador da Ruby, apliquei rente aos cílios. Esse delineador, ele não é muito intenso, tá? Eu acho que ele podia ser bem mais preto. Mas o ponto positivo dele é que ele é super fixador. Então, mesma coisa da pastinha. Eu apliquei na minha mão, tirei o excesso, depois foi bem difícil de tirar. Então, pela fixação, vale bastante a pena, tá bom? Aí finalizei o cantinho externo do olho, fazendo com que esse delineado ficasse um estilo mais infinito. Apliquei a sombra preta ali, então ele ficou o início mais definido e o fim mais esfumadinho. Aí eu iluminei abaixo da sobrancelha, fazendo esse detalhe que eu sou apaixonada assim por esses iluminados abaixo da sobrancelha. E apliquei um pouquinho também desse glitter prensado ali no canto interno do olho. Eu ia aplicar uma asa de borboleta, mas eu quis aplicar o glitter pra ver se ficaria com um efeito bonito e ficou incrível. Aí eu apliquei a máscara de cílios, selecionei os cílios postiço, então eu sempre gosto de aplicar máscara antes por conta do acabamento. Selecionei uns cílios que não é muito cheio, né? Ele fica bem marcante na maquiagem, mas ele não é aqueles cílios que esconde a maquiagem. Aí eu fiz ali a aplicação. E todos esses produtinhos, gente, vocês encontram na minha loja, na Cereja Flor, tá? Desde os produtinhos da Ruby, até mesmo os cílios postiço. Para os lábios, eu fui fazendo uma misturinha de dois batons da Dala. Eu quis aplicar um rosinha, mas eu vi que ia ficar muito clarinho, daí eu misturei esse outro da Dala. E eu sou bastante dessas, assim, de misturar batom, fazer cores diferentes. Então, eu fui aplicando, fui dando acabamento de forma que o tom ficasse bem delicado e combinando com os olhos, sem tirar a atenção da maquiagem dos olhos, que tá todas em tons mais beges e rosados. Depois eu apliquei um gloss na região central do rosto e esse é o resultado da maquiagem. Fiquei apaixonada e eu espero muito que vocês tenham gostado dessa make, então, com produtinhos da Ruby Rose e Dala, produtinhos baratinhos. Comenta aqui embaixo qual a marca de baratinhos vocês querem que eu traga aqui pra fazer vídeo pra vocês. Um beijo e até o próximo.